The more successful book endeavors to hide the possibility for changes to present with the software configuration cycle. The more successful book endeavors to hide the importância de um evento como esse, Miss Brasil Gay, para a cidade de Juiz de Fora e para o Brasil inteiro? Olha, primeiro que eu acho que acaba com a fama de que Minas Gerais, o estado, é um estado conservador da tradicional família mineira. Na verdade, é um estado muito aberto, de coração aberto à diferença. A cidade precisa de evento e eu acho que a gente tem que se ter orgulho, né, desse evento acontecer aqui em Juiz de Fora. Olha, eu primeiro eu acho importante para a cidade. É, claro, é super importante. É, esse evento que o Chiquinho começou e traz essa quantidade de turistas para a cidade, pessoas que não conhecem, que acabam gostando e voltam em outras ocasiões. Como é que está sendo essa realização do Miss Brasil Gay 2007, Marcelo? Puta, eu tô muito feliz, Alexandre. Acho que a gente progrediu demais do ano passado, que eu estive à frente da produção, e esse ano eu acho que é um progresso substancial. Acho que a festa tá muito redondinha. O pessoal que faz os desfiles aqui em Juiz de Fora, eles se esmeram. Eles procuram trazer todo o glamour, toda a sensualidade, toda a beleza dessa verdadeira arte, que é se transformar em outra pessoa. E é um concurso, então tem aquela ansiedade toda de concurso. E o traje típico é uma coisa que é sem noção, porque elas ensaiam com roupa normal, calça jeans e blusa, e não contam o que vai acontecer. Tá nervosa pra entrar nessa passarela hoje? Como é que tá o coração? Olha, antes de chegar aqui eu tava bem nervosa, mas agora não. Agora que eu vi que já deu tudo certo, eu coloquei toda a roupa, agora já relaxou. Agora é só deixar acontecer. E você acha que a cidade sabe abraçar e receber essa festa? Acho que sabe. Olha lá nossas arquibancadas, não tem mais lugar para nenhuma pessoa. A cidade sabe. I learned how to get along with
Rosana, e aí, o que você tá achando do Miss Brasil Gay? Uai, eu acho o evento assim sensacional. Gostei muito de... Tem quatro candidatas aí, todas elas... Já tem as preferidas? Tem. Sinceramente, esse ano eu tô muito contente que as meninas estão todas bonitas. Vai ser difícil escolher. Ver as fantasias, ver tudo que eles estão fazendo, vai ser um prazer julgar. E, assim, espero que eu tenha essa competência para poder julgar certo, porque é difícil. Muito difícil, que estão maravilhosas, Alexandre. Cada uma mais linda do que a outra. Beleza, então caneta na mão, bastante atenção e vamos que vamos. Vamos que vamos. Obrigada, um beijo. Miss Brasil Gay 2007. Foi muito bom. Muito bom estar aqui hoje. Foi muito bom ter recebido esse título. Eu não tenho nem palavras para falar com você. Quer dedicar para alguém? Pro meu namorado, que está aqui. Então, felicidades, eu, parabéns. Hoje sou a Miss Brasil, eu devo a ele. Beleza, e aí? Com essa devoção a você agora, a Miss Brasil Gay 2007. Ianka Ashley, ponto final. Isso aí, parabéns, tá, Ianka? Obrigado. Ah, mas você não é a menina do Fashion Days? A própria. O que você tá fazendo aqui? Trabalhando. E aí, como é que tá essa experiência do Miss Gay? Eu tô muito feliz porque é uma festa muito legal. Agora a gente tá no backstage. Nós temos hoje 29 candidatas, um camarim pra cada um. Diz, é linda, viu? Parabéns pela alegria, pela simpatia. Você é linda, viu? Muito linda, viu? As costas.